a atenção. Foi dada a partida para o nono par do programa, está Júlia, sobrou para a última colocação. Vai tomando super suíte a ponta, vai livrando um corpo inteiro, um de luz de vantagem. Tinenstone corre em segundo, Onça do Mato em terceiro, é em quarto, em Fire, avançando por dentro, vai tentando e toma na terceira colocação. Entram pela grande curva e super suíte, mantém dois e três copos de vantagem. Tinenstone corre na segunda colocação, em Fire corre em terceiro, Onça do Mato em quarto, em quinto, Rockset. Em sexto, lá por fora, vai aparecendo a competidora Energia Escrita. Assim vão se aproximando da curva de chegada e na ponta junto à cerca interna. Ainda mantém vários copos de vantagem. Super Suíte mantém três e quatro copos ao contornarem a curva de chegada. Contornam a curva de chegada e entram pela reta final. Super Suíte virou na frente, mantendo dois copos de vantagem. Cá por fora, sempre ganhando terreno a Tinenstone, tentando se aproximar da ponteira. E na ponta, Super Suíte mantendo dois copos de vantagem. A luta é viva pelo segundo posto, ganhando terreno cá por fora, em Fire vai lutar pela segunda colocação, juntamente lá por dentro com a competidora Tinenstone, na luta pelo segundo posto, e Super Suíte mantém a ponta, e Fire ganha terreno, passou para segundo, avança por fora, a Vivian Lee passou para segundo, avança e passa de passagem, cruza a faixa final, primeiro Vivian Lee, segundo In Fire, vamos aguardar o placar. Vitória de Vivian Lee, número 2, atropelou com tudo.